Com grande envolvimento com o choro e o jazz, e influenciados pelas músicas do Clube da Esquina, os irmãos Beto Lopes e Wilson Lopes transitam com facilidade e desenvoltura por vários estilos. Tocar bem, você tem que emocionar as pessoas, tem que tirar um som bom do instrumento, muita coisa. Eu vi o Toninho Horta, o Chiquito Braga, Juarez Moreira, assim, eles são, acho que é a visão que as pessoas devem ter, assim, para aprender a tocar direito, tocar bonito. Amadurecer. É, ouvir de tudo, tentar não imitar ninguém e tentar compor o mais original possível. Aí eu acho que é ficar atento. Ficar atento para você buscar essa linguagem sua de alguma forma. Não sei como. Assim, ver que você fez uma coisa parecida com alguém, você está indo no caminho, para. É. E tenta buscar um seu de alguma forma. Eu ficava o dia inteiro, acho que o Beto também, dia inteiro estudando técnica, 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 técnica. Depois veio a harmonia, aí vem o que você disse, escala. O que é uma escala em tal acorde? Aí busca num livro alguma coisa ou outra. Mas muito de intuição mesmo, o que eu gostava.
Às vezes eu gostava de tocar muito sem pensar em nada. O tempo vai passando e a gente vai... Não, como é que é? Isso não é mais importante, e às vezes isso até atrapalha, eu acho. Mas eu acho bom não estudar. Porque vem umas outras coisas, igual o Alberto falou, de coração, de emoção. E viver mesmo. Acho que o viver a vida, respirar, nadar, jogar bola, brincar... Pescar. É mais legal, às vezes, do que ficar estudando muito. É uma coisa delicada. Aí, isso, eu estudo hoje é tocar. Se você estudar o dia inteiro e ainda for tocar à noite, o músculo não aguenta, né? É, tudo muito na vida tá errado. Eu sempre aprendi isso com a minha mãe. Tudo muito tá errado, é o famoso equilíbrio. Não adianta nada você ficar um louco estudando, até quando você vai tocar, você toca até mal. Você tá louco com aquilo na sua cabeça, você tá desequilibrado. E existem várias pessoas desequilibradas tocando. Existem várias. Tempo, pra mim, é a coisa mais importante na música. Tempo, ritmo. E tem muita gente que tem muita técnica e de tanto estudar a técnica, e esse é um estudo que você faz muito sozinho, se eu não chamo o Beto, vamos lá para casa para eu estudar a técnica, você fazendo a base para mim. A coisa você faz sozinho. A pessoa fica muito ela, quando vai tocar em grupo, o tempo é a primeira coisa que dança, porque a pessoa está acostumada a ficar ali naquele mundo dela e tem outras pessoas tocando. Quando você estuda menos, equilibra isso, você vai num lugar, você vai respeitar os outros tocando. A gente vai tocar em grupo, você tem que ouvir mais os outros que você mesmo. Claro, você já se conhece. O grande lance é ouvir os outros, o que está acontecendo. Toque com músicos bons. Isso é muito importante, né, Beto? Se o baterista é bom, vem tudo no lugar para você. O baixista é bom, nossa, então toque com músicos bons. Prestar atenção na saúde, na vida, na convivência e tocar com pessoas boas e ouvir coisa boa. Sempre procurar, sempre procurar. Aí tem outra e coisa. Saber ser humilde também, entendeu? Claro. A gente aprende muito com os outros, né? Eu aprendo o tempo todo, com todo mundo. Eu acho que mesmo no profissional, virou profissional, você é profissional, a música foi feita para a gente divertir. Então lembrar disso ajuda muito. Você está no palco ali e pensa, isso aqui foi feito para eu me divertir. É verdade, a gente está na terra para ser feliz. Minas tem uma originalidade com o violão, com essa harmonia, né? Harmonia famosa no mundo inteiro. Uma harmonia que, sinceramente, se pergunta de onde vem. É lógico que a gente sabe os mestres, né? O Toninho, né? Mas de onde as povos com isso, eu não sei, impressionante, cara. Não sei, montanha, talvez. No início da década de 80, encontravam-se em pleno desenvolvimento novos conceitos relacionados à técnica do violão. Num período de grandes experimentos, em meio a toda uma efervescência musical, surgiram violonistas que se renderam ao violão tipicamente brasileiro.